que eu saí com a minha namorada pra fazer uma média com ela na balada. Essa menina também resolveu sair de casa, toda produzida, mais top da galáxia. Tá tirando onda, rebolando na minha frente, de saia curtinha, sorriso indecente. Ela é gostosa, só faz isso pra me provocar. Sabe que eu fico doido vendo ela dançar. Vou esperar minha mulher querer ir no banheiro, aí eu ganho 5 minutinhos de solteiro. É rapidinho, ela nem vai desconfiar. Eu tinha que ter vindo pra balada com os parceiros, aí não dava outro, ia rolar, não tinha jeito. E lá em casa a gente ia se acabar.